Manhã número 3. Vem ali chuva. Um pouco kite no ar e fugir. Até já. Estou de rastros, não almocei. Comi só uma banana, uma barra. De dia que eu tenho que aproveitar para dar gás, não é? Sábado, domingo, segunda-feira, 3 da matina, são 10. É só para falar com alguém para não me sentir sozinho. Estou todo molhado. Não é todos os dias que está a moça assim, no meio do Atlântico. De repente, pum, dois cachos no cemitério. Bom, bora lá, vai correr melhor agora. Conseguem ver ali? Lá a palma, lá ao fundo. Erra a vista! Bora!